E aí, mano? Sabe onde eu tô? Em nada menos que Disney World, mano. O parque aqui do Mickey Mouse, tá ligado? Vai ter alguém invejoso falando assim: você tá aí no Hopi Hari, em Vinhedo, aí deu com a cara na porta que tá fechado. Que fechado? Que Vinhedo, mano? Aqui é Disney World, aqui é Epcot Center, velho. Já vi toda a galera aí, ó. Inclusive acabou de tocar aquela musiquinha que toca no final que a gente tá indo embora aqui, ó. Que diz assim, ó. When you is upon the stars. Que diz o quê? É a translation que é essa. When you is upon the stairs. É quando as bruxas subirem nos degraus, mano. Toda a galera ali, ó. Olha lá. Mickey Mouse, Pluto, Panqueca. E aí? Pedi pra tirar uma foto com os cabeção ali, não? Legal. Dia maravilhoso aqui, mano. É nóis, Queiroz.